Boa. Volta. Volta. Ai, o tava no meio do mato, lá na cachoeira que eu tô falando. Então, galera, começar para vocês o Spirit Box. Fizemos então uma fogueirinha aqui de leve aqui, só para poder fazer para vocês aí. As lanternas acabou tudo, galera. Foi tudo já. Depois, quem não assistiu o primeiro vídeo, assiste aí, vocês viram o apuro que nós passou no vídeo aí. E a gente tá aqui no Spirit Box agora, para ver se tem algum espírito aqui querendo alguma coisa. Boa noite. Existe alguma presença nesse local aqui? Em cima? Aí. Em cima? Você tá aqui em cima então? Vem. Vem. É. Ó, deixa eu me apresentar. Meu nome é David. Quem tá aqui é o Cadu, o Ivan, o Marquinhos. Você gostaria de se apresentar aqui pra gente também? Galera, tudo que a gente não entender vai estar na legenda. Poderia falar seu nome pra gente? Você viu? Você viu dando risada? Ô galera, vou explicar um pouco para vocês como funciona o Spirit Box para quem não está familiarizado com esse aplicativo. Vou mostrar para vocês aqui o aplicativo que é. Ó, Necroponic, ele é um aplicativo que ele é pago. Então você tem que pegar ele na Play Store e pagar. Tipo, quem usa bastante esse aplicativo de vez em quando que eu já vi é o KBC Caçador de Fantasma. E a gente está fazendo com esse aplicativo por enquanto. O Spirit Box funciona assim, galera. Os espíritos. Ó. Hã? O que é? Cachorro, latinha. Cara, mas todo mundo saiu. Então, galera, funciona assim. Os espíritos, eles pegam as frequências que estão passando no aplicativo, na rádio, e ele usa as palavras que estão passando ali para eles poderem se comunicar com a gente. É assim que funciona. Entendeu? Como é que é o seu nome? Ah, que da hora que ficou, mano. Eu quero saber se existe algum espírito que está aqui nesse lugar preso. Cadê ela de novo? O que você tá vendo? Não tem nada não. Não, por exemplo, que passou passou um apuro aquela hora. Galera, tem muito para se explorar nesse lugar aqui, viu? Se vocês quiserem que a gente faça... É, o negócio que é arriscado, cara. É arriscado.
Existe mais algum espírito nesse local aqui? Tem? Ou eu entendi 8, alguma coisa, ou eu tô falando demais. Tem 8. Escutando barulho até canto, cara. Tô arrepiando inteiro aqui já, cara. Nossa, velho. Fala o seu nome pra gente, como que é o seu nome? É você que aparece aqui com as pessoas aqui, que as pessoas têm medo de aparecer aqui nesse lugar? A gente não tá aqui pra desrespeitar o lugar, desrespeitar vocês. A gente só tá aqui pra conhecer o lugar, pra saber o que acontece nesse lugar. Tá bom? Você gostaria de conversar com a gente? Fala o seu nome pra gente. Ana, falou Ana, parece. Ana, isso é uma mulher. Ô Ana, você perdeu sua vida aqui nesse lugar? É você que tá preso aqui nesse lugar então? Quem que aparece pras pessoas aqui? Vocês querem aparecer aqui pra nós aqui? Você consegue aparecer aqui pra nós? Ó, vou fazer um negócio aqui. Não vou faltar com respeito com vocês, tá bom? Eu quero que vocês usem a energia de vocês para fazer qualquer barulho, qualquer coisa aí em volta do lugar onde a gente tá. Você consegue? Ó. Você que fez o barulho ali? Agradeço. Agradeço o barulho. Ó. Olha só, cara. E aquele negócio tá andando aí, ó. Eu tô escutando o negócio andando aí. Eu não volto, mas... Galera, assista o primeiro vídeo que vocês vão ver o que aconteceu. Você vai saber o que a gente tá falando. Eu não volto tão cedo pra dentro, não. Só se valer muito mesmo, a galera quiser muito, a gente pode voltar um outro dia. Mas a gente tem que voltar mais preparado também, cara. Porque olha o jeito que a gente tá aqui. Não, esse lugar Não aí dá, tá muito não dá. cabuloso. Esse lugar aqui é muito, galera, é muito pesado. Muito assombrado esse lugar aqui, cara. Polícia? A gente não é polícia. Tá achando que a gente é polícia. Acho que ele viu as calças camufladas. Tá achando que a gente é polícia. A gente não é da polícia. Pode conversar com a gente não é da polícia, não. Não precisa ter medo da gente. A gente só vem conhecer o local e a história daqui. Oh, escutei de novo, mano. Escutei aquele negócio de novo aí. Ó, ó. Você pode confirmar pra gente se a história é verdadeira aqui? Ó. Isso, cara. Eu não vou entrar mais lá, Meu mais. Deus do céu, cara. Aquela hora nós chegou até na entrada ali, galera. Começou a vir o negócio de novo, a gente saiu de novo. Não tem como, cara. Tá perigoso demais ali dentro. Eu não sei o que tem aí dentro aí, não. Tanto que a gente tá fazendo até aqui, ó. Longe da trilha aqui, ó. A gente começou a entrar ali. O negócio começou a fazer o barulho de novo, né? Teve que sair de novo. Viu? Da próxima vez, se nós vir aqui, nós vai ter que vir preparado aqui, cara. Né? Mais preparado aqui. Porque esse local aqui, cara, além dele ser assombrado, cara, é muito... É, galera, isso aqui o muita negócio manifestação é aqui, cara. doido mesmo, galera. O negócio é doido.
como que você tiraram a vida de você aqui? Como é que foi? Fizeram muito mal pra vocês aqui? É. Foi o quê? Foi dívida? É. Você tinha uma dívida? Aí você não conseguiu pagar a dívida, aí tiraram a vida de você. Tá vendo? Quem perdeu a vida aqui foi o homem ou foi a mulher? Eu tô enganado, mas você falou o homem, falou? Parece que foi um homem. E mas tem uma mulher também. A mulher também perdeu a vida dela aqui. Então são dois espíritos. É. A mulher foi maldade que fizeram com você aqui? Você tinha família aqui na cidade? Que lugar da cidade que você morava? Você consegue falar pra gente? É, galera, é só na edição, né, pra entender. Ô, galera, pra quem acha isso daqui, galera, é coincidência demais, cara. É a gente perguntar um negócio e responder alguma coisa certinho que a gente perguntou, cara. É muita coincidência, cara. Tem muita gente que não acredita, beleza, direito de todo mundo. Tipo assim, quem quiser acreditar, acredita. Quem não quiser, acredita. Não acreditar também, tudo bem. Mas é muita coincidência você perguntar uma coisa e o negócio responder pra você aquilo que você perguntou, cara. Mas tá bom, a gente já vai se retirar do lugar aqui, tá bom? Agradeço a comunicação com vocês. Vocês gostariam de deixar algum recado para alguém? Sim? Que recado você gostaria de deixar? Pode deixar o seu recado. Oh, caramba. Ouça. Gente, tá ouvindo. Pode falar o recado que você quer deixar. Você gostaria de alguma ajuda, oração? Como eu falei, a gente tá aqui para respeitar tudo. A gente respeita tudo, respeita os lugares, respeita todas as religiões. A gente não tá aqui para brincar com nada. A gente tá aqui fazendo um conteúdo sério. Você gostaria de algum tipo de oração? Esse lugar tá tenso demais. Tá. Mas tá bom então. A gente vai se retirar e vai ajudar você de alguma forma, tá bom? Só não sigam a gente. Não sigam a gente que a gente vai fazer uma oração pra vocês aqui. Tá bom? Não sigam a gente não. Não sigam a gente, a gente vai fazer oração pra vocês aqui depois. E é isso, galera. Quem quiser que a gente volte aí outro dia,
Deixa bastante comentário que a gente vai vir preparado. Porque o lugar aqui é doido, galera. Mas quem vem de outra casa não. E esse aí foi o vídeo, galera. Quem quiser deixar isso nos comentários, alguma coisa que não passou na legenda, se vocês perceberam alguma coisa diferente. Eu não escutei. Foi de cachorro. Escutou? Foi de cachorro, tá? E é isso, galera. A gente vai encerrar já aqui. Faz barulho. Sai fora desse lugar que esse bagulho tá louco aqui. Ó, tem que apagar esse fogo aí. Não pode deixar esse fogo aí não. É isso, galera. É tudo que a gente passa mesmo pra trazer pra vocês. A lanterna acabou. Tem gente aí que sim. É isso aí. É isso aí, galera. O que nós passou aqui hoje aqui foi registrado aí pra vocês. Quem não assistiu, volta aí. Assiste o primeiro vídeo que a gente fez aqui nesse lugar, galera. O lugar foi tenebroso. Ah, foi cabuloso demais, cara. Primeiro vídeo aí, falar pra você, rapaz, olha aí. Nossa, o que foi aquilo, cara? Fala aí, Cadu. Ah, deu pra correr? Que susto, hein, rapaz? Você é louco. Rapaz do céu, não vi mais nada ali, cara. Fala aí, galera. O que a gente... É um susto atrás do outro, cara. Se a galera quiser que a gente volte, o que tem que deixar aí pra gente aí? Tem que deixar muito like aí, galera. Muita curtida pra nós, hein? É isso aí. Tava entrando, chegou na metade do lugar, né? Teve que sair correndo, vocês viram. O lugar que é muito tenebroso, galera. Eu não sei o que tem no meio dessa trilha aí, que é muito assustador. Verdade. Começou aquele negócio, a gente teve que sair correndo. Né? Quem não assistiu, volta e assiste aí. Mas é isso, galera. Vocês viram aí o que aconteceu no Spirit Box também. Ficou tudo na legenda pra vocês aí. Se vocês quiserem que a gente volte aqui, tem um lugar muito cabuloso aqui pra baixo pra gente gravar pra vocês também. Deixa nos comentários que a gente vai voltar pra vocês aí, beleza? É isso aí, galera. Não deixe de acompanhar aí nosso conteúdo aí. Se inscreve aí e deixa aquele like aí pra gente aí, beleza? Mais algumas considerações aí? Não tem mais nada. Só um like pra nós. Mais alguma coisa? Mais nada. É isso aí, galera. A gente já vai sair desse lugar, que esse lugar aqui tá muito assustador. E tirando isso, galera, tirando aqui, o negócio aqui não é uma encruzilhada ainda pra ajudar ainda. O negócio já tá, a gente tá escutando coisa aqui, já tá escutando barulho, gente conversando, e o negócio tá doido aqui já, galera. O bagulho tá doido. Mas é isso, galera. Queria deixar um forte abraço a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Esperamos vocês no próximo vídeo, hein? Valeu, sigam os caçadores do sobrenatural. Alô? Falou, rapaziada. Tamo junto, galera. Isso aí, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo, hein? Acompanhe que vai vir muito vídeo top, hein? Tamo junto. É nóis, hein, galera? São caçadores do sobrenatural, entre lendas, espíritos e o mal. Na floresta, uma mansão fatal. A investigação é sempre brutal. Caçadores do sobrenatural, entre lendas, espíritos e o mal. Na floresta, uma mansão fatal. A investigação é sempre